molha colchão, molha lençol. Eles vão morar tudo no conjunto de prédios, lá no meio do mato, do outro lado da cidade. Vão construir uma avenida agora. Veja como Deus escreve certo por linhas tortas. Leva no meio do mundo daqui, costuma estar aqui na beira da Maroca, pegar um siri, pegar um aratu, uma coisa ou outra, devia. E naquele meio de mundo a gente não arruma um real com ninguém. Quando vem o tubarão, a gente vai tirar a chapa, vai botar pra ele a chapa. Quando é engenho demais, viu? É porque ele tem dente, se tivesse dente. Cenoura! Cenoura? Não é cenoura não, é tomate. Cadê? Assim, casamento, 15 anos, formatura, com efeito ele fica muito bom, entendeu? Agora só que é um pouquinho mais caro. Só porque ele tá trabalhando. Bota a mão no queixo, tá ligado? Olhando lá pra cidade. Isso, dá um tempo aí, fica um tempo assim. Estou aqui da Avenida Brasília Formosa, no bairro de Brasília Teimosa. E topa aqui dá e vier. Dizem que sou louca, fora de controle, que você controla. Verde é esperança, verde é dinheiro. Mas cadê minha roupa? Peraí que eu vou buscar, tá bom? Eu sou essas horas que me roubaram, por isso dizem que sou louca. Pare de brincar com os sentimentos, não quero diga meu amor. Acabou, galera? Com certa idade, no final da época da gente. Tu não fosse domingo, tu não fosse segunda. Coração te pedindo compaixão e que me ame também.